Fala galera do podcast, galera da graça, já estamos aqui ó, preparativos, hoje às 20 horas estaremos juntos, vamos falar muito sobre a primeira rodada, sobre Quarentenário Parque, Peruíbe e Ocean, sobre Jardim Real Indaiá, Mongaguá e Santa Rosa, hoje tem muito vídeo, muito assunto, vai ser top, ó, hoje nós temos duas surpresas que quem assistir vai se alegrar. Podcast, hoje às 20 horas, Copa Graça, vem, não perde não, vai ser demais.